Olá pessoal, vamos resolver a questão 15 da prova da primeira fase do nível 1 da UBMAP 2019. Observe a sequência de figuras abaixo, todas elas com a forma da letra Y. Seguindo esse padrão, quantas bolinhas terá a 15ª figura? Temos aqui então uma sequência com as bolinhas e nós queremos saber qual vai ser a quantidade de bolinhas da 15ª. Observe, da 15ª figura e não da quarta, né? Então, vamos contar quantas bolinhas nós temos nessas figuras anteriores. Veja, aqui temos 1, 2, 3, 4, 5 bolinhas. Aqui nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bolinhas. Aqui nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 bolinhas. Então a ideia é, com base nesses números aqui, tentar descobrir quais serão os próximos termos da sequência. Observe que cada vez que eu mudo a figura, eu estou adicionando três bolinhas, ó. Da figura 1 para a figura 2, eu adicionei uma bolinha aqui embaixo, aí ficou essa quarta bolinha aqui, como se eu tivesse adicionado essa bolinha aqui. Eu adicionei uma bolinha aqui, nesse lado esquerdo do Y, e uma bolinha aqui no lado direito do Y. Ou seja, a cada figura eu adiciono três bolinhas. Por isso que do 5 por 8 eu somei 3. Do 8 por 11 também somei 3. Agora, para descobrir então qual vai ser o termo de 15, nós podemos relacionar a figura 1 ao número 5, o 2 ao 8, o 3 ao 11 e assim por diante. Então, observe o seguinte: como nós temos isso aqui adicionando o 3, nós podemos pensar que o 5 corresponde a 3 vezes 1 mais 2. Então, aqui nós temos o 1, que é esse número aqui da figura 1. O 8, podemos pensar que é 3 vezes 2, que é 6, mais 2. Então, ó, 2 da figura 2. 3 vezes 2 é 6, mais 2, 8. E o 11? Ah, o 11 eu posso escrever como sendo 3 vezes 3, mais 2. O 3 corresponde a esse 3 da figura 3. 3 vezes 3, 9. Mais 2, 11. Legal, descobrimos aqui uma formulinha que relaciona o número da figura à quantidade de bolinhas. Agora ficou fácil, né? Quantas bolinhas vai ter a 15ª figura? Vai ser então, só eu fazer 3 vezes 15, já que aqui nós temos figura 1, 2, 3, aqui então figura 15, mais 2. 3 vezes 15, 45. 45 mais 2 corresponde a 47. Logo, a 15ª figura tem 47 bolinhas, o que corresponde à alternativa B. E isto finaliza a nossa questão.